Gostaríamos de registrar e agradecer a presença dos representantes dos seguintes ministérios: Educação, Previdência Social, Desenvolvimento Social, Desenvolvimento Agrário, Justiça, Relações Exteriores, Cultura, Esporte, Secretaria Especial de Direitos Humanos da, Pre da Presidência da República, Secretaria de Políticas de Promoção da Igualdade Racial da Presidência da República, representantes da sociedade civil. Ao senhor José Gomes Temporão, ex-ministro da Saúde e diretor executivo do ISAGS, e a todas as demais autoridades presentes. Bom dia a todos e todas. Gostaria de cumprimentar as autoridades aqui presentes, na pessoa do ministro Alexandre Padilha. É, são muitas pessoas aqui que, é, pela sua representatividade, compromisso e atuação. É, inclusive no campo também intersetorial, caracteriza essa dimensão dos determinantes sociais de saúde, é, estão demonstrando que esse seminário é um passo é, não só importantíssimo no ponto de vista da reflexão, da contribuição substantiva das teses que nós vamos estar discutindo na Conferência Mundial de Determinantes Sociais, mas é também um momento fundamental do processo de mobilização de toda a sociedade brasileira é, com relação a esse processo. Então, todos, por favor, sejam cumprimentados. Aqui também na plateia, é, pessoas que, é, desde todo o secretariado do Ministério da Saúde, eu cumprimentar na pessoa da Márcia Amaral, é, o ex-ministro Temporão. Enfim, eu não vou me alongar, porque o nível de participação e representatividade aqui, representantes do Conselho Nacional de Saúde, mostra a relevância de que essa convocatória encontrou a ressonância que ela precisa para o tamanho do desafio que nós temos. Não poderia deixar também de citar a importância de Paulo Busso, né? que tem sido um grande articulador e motor desse processo desde o momento da constituição da Comissão Brasileira de Determinantes Sociais. É o seu trabalho junto à Organização Mundial da Saúde. E, depois, junto com a equipe também é, muito competente, a né, qual também lembro a pessoa de Pellegrini, que coordena hoje o nosso Centro de Políticas e Estudos e Informação em Determinantes Sociais, está é, dando o processo de ancoragem da organização desse evento, que tem no Ministério da Saúde a sua, a sua liderança. eu lembro também que é a pessoa do Odorico, que tem sido um dos secretários também que tem participado intensamente nesse processo. Eu vou ser breve, até porque é, pela, pela agenda, né, o ministro tem compromissos muito é, importantes e com uma agenda muito apertada. Eu quero só dizer que, é, na verdade, quer dizer, o que está em jogo é algo muito significativo para a tradição toda nossa de militantes da, da, da saúde pública. Está em jogo a, a visão e a competição pela a maneira como se pensa e se expressa. Né, o processo de determinação de saúde, como, do ponto de vista não só nacional, mas internacional, essa abordagem passe a prevalecer sobre abordagens que tenham uma visão mais focalizada, mais fragmentada, de processos onde uma certa visão economicista dominou né? e, décadas passadas e que hoje nós estamos nesse, nesse embate, nesse processo, para que voltem a, a ter. É, precedência, né? esses valores da forma como a gente interpreta os processos de determinação social no campo da saúde, os sistemas também de saúde universais, equitativos, hoje também considerados como parte desses determinantes sociais. Enfim, o que está em jogo, na verdade, é, é o futuro é, da nossa capacidade de galvanizar é, não só as visões, mas também é, fazer com que isso tenha expressão concreta que possa ser trabalhado em experiências exitosas que possam ser determinadas em termos de forma de monitoramento enfim que a gente tenha agora um programa de trabalho bastante significativo e não poderia também deixar para concluir dizer que se o brasil lidera esse processo significa trazer também para o campo das políticas nacionais um desafio de forma exemplar de atuar nesse sentido e a gente ao, ao trazer para nós essa responsabilidade significa também que nós vamos ter que romper todas as, as nossas ainda nossos desafios de de fato trabalhar de uma maneira intersetorial, de fato fazer aquilo que o ministro Padilha colocou como dos eixos centrais do seu discurso que foi do seu programa que é colocar a saúde no centro e na maneira de pensar o desenvolvimento nacional. E isso já diz tudo de como nós pensamos essas interfaces entre é, determinação, saúde e desenvolvimento. Nós acabamos de voltar aqui de uma situação extremamente é, alviçareira para quem conheceu esse território aqui de Manguinhos. É? Era um território abandonado, era um território com um índice de desenvolvimento extremamente é, baixo, com empresas públicas abandonando esse território, com é, empresas é, também privadas, com... Enfim, era um território esquecido e abandonado é, numa comunidade que é, tinha tanto, tanta demanda e tanto clamor para que fosse atendida. E agora nós acabamos de voltar em mais uma iniciativa que o ministro Padilha inaugurou, da Farmácia Popular, do TES, do Clínica de Família, numa expressão de que no momento em que há decisão política, no momento em que há sintonia entre a decisão política e os programas e a sociedade, é possível sim resgatar e refazer e reconstruir as relações sociais. E esse é um grande exemplo de como a determinação social pode alterar a qualidade de vida. E o Brasil vai ter muitos exemplos nesse sentido. Toda a trajetória do presidente Lula, da presidenta Dilma, demonstra isso. E é isso que nós temos que mostrar para o mundo e fazer o nosso dever de casa. Então, muito obrigado a vocês todos. E a Fiocruz estará certamente imersa como parte da sua vocação, da sua missão, da sua obrigação, de construir conjuntamente com todos vocês esse processo. Muito obrigado. Governança para o enfrentamento das causas mais profundas das desigualdades em saúde. Implementando ações sobre os determinantes sociais da saúde. O papel do setor, incluindo os programas de saúde pública, na redução das desigualdades de saúde. Promovendo participação, lideranças comunitárias para ação sobre os determinantes sociais. Ações globais sobre determinantes sociais, alinhando prioridades e grupos de interesse progressos no monitoramento, medir e analisar para informar as políticas sobre determinantes sociais. Quero parabenizar e saudar a Doutor Alexandre Padilla, Ministro do Estado de Saúde do Brasil e através dele aos demais membros do, do governo presentes na mesa. Quero parabenizar a Doutor Gadelia Pablo Gadelia, a través de él parabenizar a todos los colegas de Fiocruz, institución Parcera, amiga, respetada, eh, trabajadora inseparable del proceso de organización y de desenvolvimiento de la conferencia que estamos ahora trabajando para su preparación. Quiero dar un saludo al doctor Hans Dothmann, Secretario Municipal de Saúde. Eh, dono de Ciudad, donde nos estamos, estamos hoy presentes todos, a Bela y primavera Río de Janeiro. Dar un saludo al doctor José Gómez Temporado, es ministro de Saúde, director del Instituto de Gobierno en Saúde de Sudamérica. Dar un saludo y a través de él a, a demás miembros del Ministerio de Saúde, a doctora Marcia Amaral, secretaria ejecutiva. Un saludo muy especial al Embajador Eduardo Barbosa y a través de él a todos los miembros de la chancillería aquí presentes, a mis colegas de la Organización Panamericana, Organización Mundial de la Saúde, señoras y señores. Agradezco la honra de integrar esta mesa que da inicio a un día de consulta, elaboraciones y debate. Este, este seminario es parte de un esfuerzo global, con el objetivo de producir un llamado a acción sobre un principio básico. La inequidad social es un factor de suprema importancia en la producción de la salud y de la enfermedad. Las relaciones entre la salud como causa y consecuencia del desenvolvimiento ven siendo discutidas sobre diversos enfoques hace bastante tiempo. La comprensión de que la salud puede ser afectada por factores além dos tradicionales, riesgos como tabaquismo, infecciones, desnutrición, fue produciendo evidencias cada vez más contundentes de que la salud es, en la verdad, un um producto social que requiere una respuesta social organizada. una comisión mundial organizada por la oms durante 2006 y e 2008 reunió factos y evidencias sobre cómo los determinantes sociales operan y crean condiciones que afectan a la salud. a la conclusión principal y que será imposible actuar de forma completamente eficiente si solo acreditamos no desarrollo de la tecnología médica y epidemiología es necesario también actuar sobre un conjunto de determinaciones de forma intersectorial. Como resultado de ese proceso, o Brasil propuso en la Asamblea Mundial de Salud que se reuniese a evidencia sobre buenas prácticas y lecciones aprendidas sobre cómo actuar sobre esos determinantes sociales y se convocase para acción política dos gobiernos y de la sociedad civil. Esa propuesta fue acogida por otros países y ficó definido que ese llamado sería efectivado en una conferencia en esta ciudad de Río de Janeiro, en no el periodo de 19 a 21 de octubre de este año. Ese evento, con carácter de conferencia mundial de la OMS, tendrá como objetivos identificar los principios básicos, métodos y e estrategias para el desenvolvimiento de acciones de los determinantes sociales a fin de reducir las desigualdades en salud, alcanzar un compromiso político de los Estados miembros de la OMS para desenvolver e implementar esas acciones, avaliar y compartir experiencias y conocimientos sobre cómo intervenir los determinantes sociedades de la salud. Fue solicitado a OPAS-OMS apoyar a la realización de una reunión de consulta regional que ocurrirá en Costa Rica en la próxima semana, segunda se iniciará, más sobre todo reunir y divulgar experiencias de suceso en conjunto con las organizaciones de la sociedad civil participantes. Los hechos temáticos de esa conferencia serán la acción intersectorial, papel del sector salud en la promoción de la salud, medición y monitoreamiento de las desigualdades y análisis de impacto de intervenciones, participación social en las políticas relacionadas con los determinantes sociales y cooperación internacional. Sobre los determinantes sociales. Caros participantes, espero que esta reunión nacional pueda fornecer el envasamiento necesario para que en octubre podamos construir un conjunto, en conjunto dos productos trascendentes. A declaración del Río. Él expresa el compromiso político e incluye principios de acción sobre los determinantes sociales de salud. Y e a segunda, una recomendación técnica de estrategia de acción sobre los determinantes sociales que deben ser considerados por los países. A OPAS-UMS se compromete con los países para reforzar esa acción, coordinando la respuesta y efectivando vocación político e intersectorial. Esta conferencia deberá marcar una nueva era donde existan esfuerzos colectivos para que los políticos y la sociedad civil de las Américas Entendan y efectiven en conjunta sus luchas pelequidades, que permitan dar un salto en las condiciones de vida y alcanzar o patamar de salud que acompañe el progreso material y político de nuestra región. Señoras y señores participantes, he estado reflexionando en la mañana de hoy sobre un poco de historia y prácticamente yo considero o nacimiento de SUS y el lanzamiento de la estrategia de atención primaria como dos gemelos. Nacieron en el mismo momento, se sustentaron, vivieron en conjuntamente y ahora son unos adolescentes de 23, 24 años. Estamos en este momento, en este año, en este semestre, prestos a vivir una historia para futuro construida en ese antecedente. En el marco de lo que el ministro Padilla anunció la necesidad de, de fortalecer el SUS con una reforma que lo revigorice, que lo saque más adelante ante las circunstancias actuales y futuras, nace también a declaración de Río de los determinantes sociales. Una nueva parcería, un nuevo trabajo conjunto dentro de un ordenamiento global y una decisión de país. Eso tenemos que aprovechar enormemente en la discusión de hoy. Mirar si sí, cómo aportamos para la discusión, para el desenvolvimiento de la conferencia global a realizarse en el mes de octubre. Pero no contesto los requerimientos que requiere un sistema único de salud más vigoroso para Ben, dos brasileros, dos brasileros y para las necesidades de imagen y semejanza que requer os outros sistemas da saúde das Américas e a nível global. Bom dia e muitos êxitos no trabalho do dia de hoje. Bom dia a todos, bom dia a todas. Queria saudar o nosso presidente da Fiocruz, Paulo Gadelha. Tá brincando com ele no dia de Oswaldo Cruz, né? Ele até esqueceu. Temporal, já percebeu que o Gadelha está cada vez mais parecido com o Oswaldo Cruz, gente? <laughs> Impressionado com o Aquele dia outro... Vai aumentar o bigode. Eu comentei com ele hoje de manhã cedo. Queria saudar o nosso secretário municipal Hans Domen que está junto conosco. Antes de poder estar aqui no seminário, nós estivemos ali na clínica de família e na OPA 24 horas. E a coisa que me deixou mais feliz, viu, Hans, foi ver que as pessoas estão indo mais na clínica de família do que na UPA. Né? A gente chegou na clínica de família, o acolhimento lá, todo mundo lá, as pessoas identificadas, sabem quem é o agente comunitário de saúde. Eu acho que quem não é do Rio de Janeiro, não é tão longe daqui para lá, né, Hans? Quem não é do Rio de Janeiro, acho que depois podia ir fazer uma visita lá na clínica de família, no projeto que a Prefeitura Municipal do Rio de Janeiro tem assumido com grande prioridade não é pouca coisa ter assumido a gestão municipal com cerca de 3% de cobertura na atenção primária né Hans? E, e chegar ao final em 2012 no final da gestão do prefeito Eduardo Paes com 100% de cobertura na zona oeste do Rio de Janeiro né que é, que é o esforço maior né uma ampliação muito grande em toda a cidade né. Para além da ampliação, da cobertura, eu queria que todo mundo se puder ir lá depois visitar. Vale muito a pena, né? Só o processo de trabalho, a organização do serviço. Né? Ontem a Fiocruz. Posso falar aqui, Paulo? Ontem a Fiocruz assinou um memorando com, com os desenvolvedores do, do sistema de informação é, que está sendo utilizado né? aqui no Rio de Janeiro, no projeto Teias. É, que hoje, por enquanto, é um sistema de informação para atenção primária, mas que com esse memorando junto com a Fiocruz e o Ministério da Saúde mediana essa relação, nosso interesse é que em pouco tempo seja um sistema de informação, não só para o conjunto da atenção à saúde, integrando, né? fazendo sendo um instrumento a mais para que a atenção seja integral, o vínculo comece na atenção primária e se acompanhe esse paciente usuário ao longo da sua vida e no trânsito que ele tem na rede. Mas que esse processo de incorporação tecnológica para a Fiocruz vai fazer com que em pouco tempo a gente tenha o ESUS, né, Odorico? É o ESUS, que vai ser um grande sistema de informação da Fiocruz, domínio livre né, é, para todo o SUS e que é, faz parte importante da estratégia do cartão. Com, junto com o ESUS, né, não só um sistema para cada um, cada um dos níveis de complexidade da rede, mas também com o que nós chamamos do... Estou aprendendo aí com o povo da tecnologia de informação o tal do barramento inferior, barramento superior, viu, que vai permitir a integração do conjunto de sistemas nacionais do SUS. Quero saudar o nosso representante da, da OPAS, Diego Vitória, aqui junto conosco. Em nome do Rômulo Paes, secretário-executivo do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, saudar todos os, os membros de, dos demais ministérios que estão aqui junto conosco. Em nome da Márcia Amaral, saudar esse monte de gente do Ministério da Saúde está aqui. Transferir o, transferir o Ministério inteiro para Fiocruz hoje, Ainda bem que hoje é dia de Oswaldo Cruz, porque eu tenho uma justificativa para dizer que está todo o ministério aqui na Fiocruz. Tenho... Secretário, diretor, está todo mundo aqui junto conosco. É, saudar o nosso ex-ministro Temporão, com muita alegria diretor do ISAGS, da Unasul, cumprindo um papel fundamental no fortalecimento, não só do SUS, mas na, na nossa plataforma de integração regional no âmbito da América do Sul. Em nome da Lígia Bahia, saudar todos os membros do Conselho Nacional de Saúde que estão aqui e dar abrasco. Né? E essa agenda ficou bonita, isso aqui, viu, Lígia? Depois, depois vai ter uma apresentação detalhada, no um debate que nós vamos ter com o conjunto das entidades. Em nome da Simone dos Anjos, que estava aqui perto, junto conosco. Não sei se... Ah, tá ali ainda, que é preside o Conselho Local de Saúde aqui de Manguinhos. Foi lá me mostrar os serviços, viu, o temporário. Ela falou assim, não, você tem que conhecer a UPA. e foi lá levar na UPA. Ela queria me levar para um monte de coisa. Falei assim, oh, Simone, na próxima vez na próxima, você que monta a minha agenda aqui, viu, Simone? Ela que vai montar a agenda para a gente conhecer os serviços. Cobrei dela que vou ter que tomar um café na casa dela, né? Ela é mineira, vai fazer um tutu, né, Simone? para que a gente possa fazer a agenda inteira é, aqui. Eu queria dizer que essa conferência, como já disse o Paulo e o Diego, e certamente todos que vieram para esse seminário têm consciência disso, nós temos que ter noção do papel que o Brasil e essa conferência pode é, ter naquilo que eu não tenho dúvida nenhuma, que é um novo capítulo na saúde global que se inicia a partir de setembro desse ano, quando a Assembleia Geral da ONU, que reúne os chefes de Estado, escolhe um tema da saúde para o tema central da sua Assembleia. É a terceira vez na história da ONU que isso acontece. Todos nós sabemos que quando isso aconteceu, inaugurou no mundo inteiro, seja nos gestores dos vários sistemas nacionais de saúde, seja no campo no segmento econômico que está relacionado com a saúde, seja na pauta dos movimentos sociais, das organizações não governamentais, se inaugurou capítulos novos na saúde global, A né? Primeira vez que, que um tema da saúde foi tema da Assembleia Geral da ONU, que foi o tema da erradicação da paralisia infantil na metade dos anos 80, nós sabemos que inaugurou uma mobilização no mundo inteiro em relação às doenças imunopreveníveis, a mobilização econômica de parte da indústria farmacêutica em relação a isso, o fortalecimento de instrumentos públicos de produção de vacinas, né, entre elas a nossa gloriosa Fiocruz, né, é, a centralidade do tema das doenças imunopreveníveis na agenda de vários governos. Né, não é à toa que desde 89 o Brasil conseguiu se ver livre da paralisia infantil, né, e mesmo assim continuamos né, permanentemente como agenda central, se incorporando outras doenças. No, no, no esforço das doenças imunopreveníveis, e assim foi no mundo. Né? É, quando a Assembleia Geral da ONU, no começo dos anos 2000, teve pela segunda vez um tema da saúde, que foi o enfrentamento da pandemia, da AIDS, inaugurou um novo capítulo na saúde global, com mobilização não só de novo dos setores econômicos, da indústria farmacêutica, da prioridade que esse tema passou a assumir nos vários sistemas nacionais, nas agendas de governo. Quando se discutiu os objetivos do milênio, passou a ser um objetivo do milênio, se expandiu não só para o enfrentamento da AIDS, mas de outras doenças infecciosas que tinham relação direta né, com o risco de morte eh, nas pessoas infectadas pelo HIV-AIDS, como o esforço mundial de enfrentamento da tuberculose, como o esforço mundial de enfrentamento da malária. Né? Eh, se iniciou no mundo inteiro né, um, um forte investimento, na parte de desenvolvimento de diagnóstico, de tratamento, novas tecnologias de diagnóstico foram introduzidas e replicadas. Até uma chamada carga viral, né, Já Mas agora está tranquilo. Né? É, foram, os instrumentos de biologia molecular foram replicados e introduzidos. Né? É, um novo papel dos movimentos dos usuários, né? sobretudo com a atuação mais protagonista no enfrentamento da luta contra a AIDS, né? é, passou a ser assumido por um conjunto de atores na saúde no mundo inteiro, né? o enfrentamento do tema do preconceito, né? como uma questão fundamental para qualquer projeto de saúde que se queira ético, né? se abriu um novo capítulo, novos temas. Quando os chefes de Estado, não estou falando dos ministros da saúde, quando os chefes de Estado, em setembro desse ano, 19, 20 e 21, vão se reunir, para falarem sobre doenças crônicas não transmissíveis, né? é, em torno dos chefes de estado se reúnem a indústria, os segmentos econômicos, os movimentos sociais, nossa capacidade de mobilização, os atores de governo, é lógico que se inaugura um novo capítulo na saúde global. Né? E a nossa conferência de determinantes sociais, ela pode ser um passo importante para incidir nesse capítulo ou ela ficar de fora desse capítulo. Eu acho que nós temos um papel, como disse o Diego, que falou que é um papel histórico de retomar quando no momento da transição temporão conversando comigo da importância da gente manter o ritmo de mobilização para essa conferência mundial de determinantes sociais, né? Para todos nós no campo da saúde, do movimento sanitário, é quase que a oportunidade do Brasil realizar uma alma ata do século 21, tá certo? Né? É, com outras perspectivas e outras questões, né? É fundamental a gente recuperar essa característica histórica, mas combinado com isso é fundamental que a gente compreenda, né, que pode ser a primeira oportunidade ou não da gente incidir sobre esse novo capítulo que vai se iniciar. Qual que vai ser o centro do debate do enfrentamento das doenças crônicas não transmissíveis no mundo, né? Qual que vai ser o centro do debate, né? É, né? Nós vamos atacar fortemente os fatores de risco relacionados com elas, né? é, e utilizar essa mobilização para inclusive enfrentar aquilo que tem relação muito forte com segmentos econômicos, né? nós vamos encarar que o processo de inclusão social, do direito à cidadania, da ascensão social no mundo inteiro, né? é decisivo para o enfrentamento do problema da hipertensão, da diabetes, do câncer, do acesso à prevenção, diagnóstico e tratamento, né? Nós vamos, vamos utilizar esse momento para estabelecer uma cunha muito clara na ampliação do acesso ao, das populações do mundo inteiro ao diagnóstico e tratamento das doenças crônicas não transmissíveis, sobretudo na nova fronteira que se abre com os novos produtos biotecnológicos. Se não abrimos claramente, desde já, uma cunha muito forte de ampliação do acesso, países. Né? populações do mundo inteiro vão estar excluídas do acesso real aos produtos biotecnológicos pelo preço, pela dificuldade de acesso pela restrição da produção em alguns países do mundo né? Essa nossa conferência de determinantes sociais ela tem um primeiro papel em relação a isso né? que quero agradecer muito não só é, toda o esforço a gestão já feita até a gestão do ministro temporão. Depois da nossa a participação muito atuante do Paulo Bus, seja com o papel na coordenação da Unasul, nos eventos da Organização Mundial de Saúde, né? é, a participação do Brasil nos momentos preparatórios para a Conferência da ONU, sempre chamando o processo de mobilização para a Conferência de Determinantes Sociais, porque eu acho que essa é uma primeira grande oportunidade. Né? Esse campo, não só esse campo que nos reunimos todos aqui no Brasil, mas com parte significativa do mundo incidir nessa agenda. Essa declaração do Rio de Janeiro, como está dizendo o Diego Vitória, tem que ter como um papel fundamental, por um lado, recuperar todo o processo histórico desses 20, 25 anos de luta para que a saúde seja um direito de todos, e junto com isso afirmar muito claramente qual que tem que ser a incidência sobre essa agenda mundial que vai se construir. Acho que esse é esse, esse primeiro. E o Brasil pode ser palco disso. Nós podemos ser atores decisivos nesse palco. Né? A experiência acumulada por todos nós ao longo desses anos pode ser palco disso. Pode ser, nos dar condições de ser atores importantes nesse palco. Né? O segundo componente que eu acho que é fundamental é é momento de afirmação do, do processo democrático, que aí não é exclusivo só do Brasil, mas que o Brasil é uma das expressões importantes dele hoje no mundo. Não né? podemos também, né? é, diante dos, das grandes transformações que estão acontecendo aqui do lado, né? na América Latina, não estou nem falando do mundo inteiro, mas aqui do lado de todos nós, né, Edmundo, o tá? Edmundo, liderança chavante, né? que inclusive em alguns, algumas situações aprofunda ainda mais o processo democrático. Né? É, está acontecendo aqui do lado, então não podemos também dizer que nós somos né, é, os únicos, né, mas somos uma expressão importante da construção da democracia no mundo inteiro. Né? É, para muitos, nós somos a maior democracia do mundo né, em relação à população, de habitantes. Estou falando da intensidade do processo democrático ou não, né, mas nós somos uma expressão disso. Né? E somos uma referência também, inclusive, para países que estão aprofundando mais rapidamente né, as, as transformações democráticas no último período. Né? Então, a nossa conferência também tem que ser é, um, um exemplo e uma referência do processo democrático do debate sobre a saúde. Não pode ser uma conferência só de nós, da academia, não pode ser uma conferência só de nós, atores de governo, né? não pode ser uma conferência só da, dos movimentos já organizados, das entidades nacionais governo sindical, tá certo? Tem que ser uma conferência radicalmente democrática, né? Tem que ser uma conferência que a Simone lá que preside o conselho de alguma forma possa participar, né? é, Na assembleia geral da Organização Mundial de Saúde nós fizemos uma aliança forte, né? Paulo Buscun com, com o campo do pessoal da inclusão digital das redes sociais, das mídias, tem que ser uma conferência onde todo mundo participe. O nosso texto, a declaração nós colocamos desde quando? Março, acho? Bom. Desde março, para o debate aberto para o mundo inteiro, para colher sugestões, está certo? Não é não uma declaração que surge só circulada pelos gabinetes das chancelarias né? ou dos ministérios da saúde, é uma declaração que está aberta à população para fazer sugestões dos movimentos e nós temos que conseguir. Fazer com que a conferência seja uma expressão do processo democrático, como ela é decisiva, não só para enfrentar os determinantes sociais do campo da saúde, mas para consolidar qualquer sistema nacional ou qualquer política pública de saúde no mundo. Então, é, eu acho que essa, o Brasil tem que ser também uma referência disso né? a afirmação também do nosso processo democrático ao longo desses anos, que o SUS é uma das expressões importantes dele. Né? É, Terceiro, eu acho que nós temos que trabalhar fortemente para que a nossa conferência seja uma expressão de como o social é decisivo para as agendas nacionais de desenvolvimento né? e, e, e para a agenda mundial de desenvolvimento. Isso tem que ser uma afirmação nossa. Não é à toa que o Brasil acabou de eleger o presidente da FAO. Né? Presidente ou diretor? Diretor, né, Romulo? Estou botando o Brasil como presidente. Diretor-geral da FAO. É a mesma coisa. Eu sei, sem diz, né? Como diretor-geral da FAO, né? não é à toa, né? não é à toa, né? é, nós fomos uma expressão no período recente, não única, né? de que é possível ter um modelo de desenvolvimento onde o social seja parte das apostas do modelo de desenvolvimento, não é só um exercício de compensação sobre impactos possíveis que o crescimento econômico possa ter no campo social. Né? O Brasil é uma expressão disso. Né? Eu falo uma coisa que eu tenho repetido sempre. Né? O Brasil é o único país com mais de 100 milhões de habitantes que assumiu o desafio de ter um sistema nacional público universal para todos. Né? A China não fez isso. O Temporão está tentando empurrar a China a fazer agora, né? é, Temporão? Está dando consultoria lá, a MS, está pautando. Outro dia eu falei ah, o ministro da China falou assim, eu quero um SUS para mim, o ministro da China. Então eu já estava avançando, eu é, Temporão? a Índia não fez isso os Estados Unidos não fez isso o Paquistão não fez isso né é, é, e só um país que assume o social como central na sua agenda de desenvolvimento consegue sustentar um sistema nacional público para todos né ou aposta no sistema nacional público para todos ou aposta na construção de uma rede de proteção social, é, para todos. Né? Só um país que assume isso. Então esse debate é fundamental. O Brasil é uma das expressões disso. Né? O Brasil é uma das expressões disso. Né? É, o Brasil também, e a conferência serve para isso, né? é, e o Brasil vai ser palco não só dos eventos esportivos, mas esse ano a Conferência de Determinantes Sociais, no ano que vem a Rio, +20, né? é, a Conferência de Determinantes Sociais também tem que ser uma expressão de uma nova geopolítica no mundo. Porque só uma nova geopolítica do mundo nos permite ter sistemas nacionais públicos universais para todos, ter acesso a medicamentos, a diagnósticos. Não se sustenta nenhum sistema nacional público, não é só nos países de desenvolvimento, não. Na Europa, todo mundo sabe disso hoje. Né? Os sistemas nacionais públicos da Europa não se sustentam se não tivermos uma mudança muito clara em como se amplia o acesso a medicamentos, a terapias diagnósticas, a como que o público... É, assume cada vez mais o, o, o papel decisivo na produção, na inovação tecnológica, para garantir que esses produtos sejam preço acessível aos sistemas nacionais públicos. E só uma nova geopolítica mundial pode consolidar isso por um tempo né? por um tempo que seja. Né? Que nós exigimos que seja um tempo para sustentar essa aposta nos sistemas nacionais. Então, essa conferência tem que ser também uma expressão do esforço dos BRICS, né? Que nós lançamos há um mês atrás, né, Diego? Como o primeiro momento de reunião dos ministros da saúde. É, é, desde quando o BRICS foi, foi criado, né, se montou o grupo dos chanceleres, o primeiro grupo setorial que se cria dos ministros da saúde. Né? E quando nós estamos com os BRICS reunidos, nós estamos com 50%, quase 50% da população mundial reunidos. Né? E só uma agenda e uma aposta, uma aliança forte com 50% da população mundial para ter escala suficiente para entrar no tema do acesso aos medicamentos e ao diagnóstico, seja para as doenças que nós temos, para a realidade epidemiológica que já tem no mundo hoje, ou seja para a mudança que nós vamos ter com o envelhecimento da população cada vez maior, com o aumento da, da, da taxa de obesidade, né? com os novos hábitos urbanos, né? do processo de urbanização, né? É, então a conferência também tem que ser para isso. Né? É o fortalecimento da, do fórum BRICS, é o fortalecimento dos organismos multilaterais. Né? A OMS tem convocado a conferência, a, a diretora Margaret Chan tem convocado a conferência, mobilizado. Né? É, é o fortalecimento do nosso fórum de, não sei se todo mundo conhece, que é um fórum de política externa em saúde que foi criado na, na então gestão com o ministro das Relações Exteriores, o ministro Celso Amorim, o ministro Temporão, com o ministro da Saúde, né, que reúne países em desenvolvimento, países já desenvolvidos, que assumem o desafio de sistemas nacionais, que querem que o tema da saúde seja um tema central na política externa dos seus países, né? é o fortalecimento da nossa plataforma de integração da ONUASU, que pode ter um papel decisivo né, para co colocar no centro da agenda é, do Conjunto das Américas, uma série de temas da saúde. Né? Então, a conferência também tem que ser isso. Né? E essa expressão, você só sustenta uma agenda de aliança política entre os países quando a sociedade civil desses países se, se alia também, né? quando vê sentido nessa aliança, quando constrói alianças, quando as instituições de ensino se aliam. Então, também tem que ser o espaço de construir cada vez mais redes entre as instituições de ensino desses países, na sociedade civil desses países, né? É, do campo da saúde desses países. Como disse o Paulo Gadelha também, quem quer, tar, quem quer montar o palco e ser ator principal tem que estar sujeito às críticas e às vaias. Né? Então, nós temos que ter consciência de que também inaugura para o nosso país, e aqui estão tá membros dos vários ministérios, <coughs> é, uma nova agenda na qual nós, nós temos que dialogar fortemente com ela e dar respostas para ela. Né? É, o Brasil. Tem sido muito elogiado ao longo dos últimos anos e nós temos dados muito concretos nisso em termos em alguns fatores de risco fundamentais para o um conjunto de doenças. Entre elas é o tema do tabagismo, né? As nossas políticas de restrição ao tabaco nos últimos anos fez com que a gente caísse de 35 para cerca de 15, 16% a população brasileira que que fuma, né? Que tem o hábito, que tem o hábito do, do tabagismo, né? É, agora, a gente sabe também que essa, essa redução não foi a mesma entre todas as classes sociais. Né? É, ela é 10% hoje entre quem tem mais de 12 anos de escolaridade e 18% em quem tem menos de 8 anos de escolaridade. Né? Se caiu pela metade entre os homens, a redução entre as mulheres foi quase imperceptível. Né? Não é quase imperceptível, mas a redução foi muito menor 4%, 5% de redução entre as mulheres. Viu, Santinha? representante da rede feminista lá no Conselho Nacional de Saúde. Entre as mulheres foi foi, foi menor, né? Por isso que o Brasil também vai ser permanentemente cobrado. Nós temos que aproveitar a conferência de determinantes sociais para continuar incidindo sobre fatores de risco tão fundamentais, né? Nós conseguimos colocar na medida provisória que lança o programa Brasil Maior, não sei se todo mundo sabe, né? é uma nova ação que busca atacar o que eu acho que são os dois polos que nós temos que atacar permanentemente na luta contra o tabagismo, que é aumentar imposto para aumentar preço, mas, junto com isso, criar uma, uma regra geral de preço mínimo nos estabelecimentos para você poder combater a pirataria. Né? Está lá na medida provisória. Nós temos um processo de tramitação no Congresso Nacional. É importante que, que o campo da saúde se envolva com isso. Nós estamos colocando que pode subir até 300% IPI, até ali de 300% IPI. Para o cigarro, e junto com isso, ter uma regra geral de preço mínimo para você combater a pirataria, né? fechar estabelecimento que, que venda abaixo desse preço mínimo. Né? É, essa é uma ação importante que vai ser um debate do Congresso Nacional. Não vamos estar vivendo a conferência com esse debate acontecendo dentro do Congresso Nacional. É importante que o Brasil comece a dar respostas. O Brasil vai ter que dar respostas né? é, como o país que tem a, a maior fonte de energia renovável no mundo, né? como que ali o tema do crescimento, do desenvolvimento com a preservação do meio ambiente né? de forma sustentável e os impactos que isso tem na saúde. Né? Nós vamos ser tensionados para isso e a conferência também vai ser espaço disso. Nós temos que dizer como que um país pode ter a ascensão social que nós tivemos. Né? Vou repetir aqui para o nosso povo da saúde. Nós colocamos um Canadá inteiro em oito anos da pobreza para a classe média. Foi um Canadá inteiro, né? 35 milhões de pessoas que saíram da pobreza e passaram a ter acesso ao consumo. A disputa que se faz hoje em relação ao mercado dessa população, né, a pressão que se faz, né, os olhares né, que a saúde suplementar, com o direito que ela possa ter né, de ver essa população que está ascendendo para a classe média e olhar assim como... Né, Vindo para mim, tá certo? É porque eles estão disputando um Canadá inteiro para a saúde suplementar. É como se de uma hora para outra fechasse o Sistema Nacional Público de Saúde do Canadá e tivesse aberto o mercado para a saúde suplementar no, no, no Canadá. Esse é esse o tamanho do nosso mercado, né? Então, o nosso país vai ter que mostrar como que a ascensão social né, contribui para a melhoria da qualidade de vida das condições de saúde e não. Né, é, traz impactos contrários a isso, né? em relação aos hábitos, em relação à qualidade de vida, em relação à preservação do meio ambiente, né? em relação às condições de trabalho, da saúde do trabalhador, né? e em relação também à defesa ou não de sistemas nacionais públicos. Né? Então, está é, aqui a nossa gene lá do, do, do MEC. Né? É, o, o nosso país vai ter que mostrar como um país que cresce tanto e cuja educação é um investimento fundamental nessa linha de desenvolvimento como que a, a, a educação ajuda a promover a saúde né? é, a prevenir inclusive interferir em determinantes sociais do campo da saúde né? Então nós vamos ser muito cobrados disso né? e é bom também né? é um tipo de cobrança que é boa porque impulsiona todas as áreas do governo sobretudo nós o Ministério da Saúde que temos a maior responsabilidade sobre isso né? é, de ser impulsionados, por essa agenda da conferência. Então, eu queria só passar um pouco. Vocês vão ao longo do dia discutir fortemente seminários vários temas, mas dizer um pouco do, do meu sentimento de qual é o contexto geral dessa conferência, né? E a grande oportunidade que todos nós temos, né? Que todos nós somos fortemente influenciados por Alma Ata, né? De podermos estar agora no começo do século 21, né? É, é, poder inaugurar também, né, o incidir sobre esse novo capítulo de saúde global, o nosso campo, no campo da saúde pública, né, no campo de quem assumiu os desafios, né, o esforço né, é, da estratégia de atenção primária, da saúde para todos, o né, nosso campo, né, como que a gente pode incidir na agenda mundial? Então, eu queria agradecer a todos né, e dar um bom seminário a todos aí, porque eu vou sair para. Inaugurar a UPA, porque o povo precisa de atendimento 24 horas, tá certo? Estou indo lá numa UPA em Bangu, um, vai ser a primeira UPA dentro de um complexo penitenciário, né? depois volto aqui para a gente poder almoçar e ouvir o nosso movimento de reforma sanitária e depois à tarde uma UPA em Nilópolis, ali na Baixada Fluminense também, tá certo? E hoje, depois eu preciso até fazer o convite aqui, viu? Hoje. É a comemoração da Lei Maria da Penha. Então, no final, viu, Santinho? Depois, convidar todo mundo a estar lá no evento da nossa Ministra das Mulheres, do da Esqueleto Especial de Mulheres. Um grande abraço a todos. Então, eu vou, vou começar esse debate e dizer também, eu estou muito contente de estar aqui reencontrando o Jair Nilson, né? Num um diálogo já muito antigo a respeito dessas questões. Então vamos lá. Bom, se nós usarmos um pouco da, da, da teoria do, do, do Caldwell, a respeito da transição da saúde, onde nós temos, na verdade, os riscos, e aí, portanto, os riscos impactando nos perfis epidemiológicos e depois uma resposta social organizada que vem a ser as políticas públicas. Nós podemos pensar o seguinte: bom, existe uma transição, portanto, é, que pode explicar um pouco determinados paralelos em determinados contextos específicos. Obviamente, eu estou falando de Brasil, que mostram uma certa similitude entre o que aconteceu na saúde ou está acontecendo na saúde e o que está acontecendo na assistência social. Como na saúde, assim como na saúde, a assistência social teve uma etapa pré-sistêmica. Essa etapa pré-sistêmica, ela pode ser caracterizada ela é baseada em programas é, e não, obviamente, numa articulação de programas. Há uma incipiência na definição é, jurídica, as, os papéis, as responsabilidades não estão claros. Há uma indefinição quanto à força de trabalho adequada, as corporações ainda não estão devidamente constituídas ou pelo menos estão apenas parcialmente constituídas, elas são vinculadas a programas, há uma dispersão inclusive nas várias unidades de execução dessas políticas. Há uma sobreposição, obviamente, em termos de intervenção de política pública, há uma redundância, há um desperdício e uma baixa efetividade. Então, a etapa para esse sistema, que isso inclusive parte dessas questões estão inscritas na hora que justificam a constituição do SUS. Os mais antigos lembram disso nessa época ainda estava na, na residência, né? E então isso já estava devidamente colocado. Obviamente que a cobertura é reduzida, porque esse também foi um fenômeno que precedeu ao SUS. E, obviamente, que a transparência pública ela fica prejudicada, até porque, como as ações são pulverizadas, é muito mais difícil, portanto, fazer uma observação mais clara do que está acontecendo, e a participação social ela é mais esporádica, embora em alguns programas nós podemos ter uma participação social até intensa. Bom, nessa etapa pré-sistêmica, para pegar o exemplo da assistência social no Brasil mais recente, aí eu me refiro só a este intervalo, que é 2003, 2005, nós tivemos um processo de implementação de novos programas, tivemos uma racionalização no modelo de gestão, onde houve um desenho e uma, uma melhor identificação dos programas, porque havia uma dispersão, inclusive, de vários programas de assistência social nos vários órgãos federais, houve um processo de normatização. Uma constituição do Ministério do Desenvolvimento Social que deu é, é, uma vertebração para esse tipo de intervenção e essa é uma coisa curiosa porque isso aconteceu também em vários países da América Latina ou é a década passada há uma década de, de constituição de ministérios de desenvolvimento social na América Latina toda e também no sul da Ásia é, convergência da assistência social é no caso segurança alimentar e o Bolsa Família, eu vou citar um pouquinho mais do Bolsa Família adiante, e a questão da descentralização seguindo o modelo de municipalização de política social no Brasil. A questão do, do, do Bolsa Família, que é o programa mais conhecido, ele já vem também de um processo de convergência de ações, no caso de transferência de renda, de quatro programas anteriores, para um único programa. E articulando as várias competências que estavam dispersas nos vários programas e dando uma ação organizada para uma resposta social para populações que necessitavam da transferência de renda. Deixa eu falar uma coisa interessante que se percebe pouco. Quando começa o Bolsa Família, o número de benefícios distribuídos eram é, 18 milhões. Hoje nós temos 13 milhões. Então houve uma redução do número de benefícios distribuídos ocorre que alguns desses benefícios, o principal dele, o auxílio gás, eram 9 milhões de benefícios distribuídos, ele eram R$ reais a cada dois meses. É claro que a questão do gás, gás de cozinha, é um componente importante na na, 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 nos gastos das famílias, mas obviamente que a, a capacidade que um tipo de transferência dessa tem de impactar na mudança das condições de vida das populações é muito reduzido. E obviamente havia Pouquíssimo controle da distribuição desse benefício. Então, o que passa a acontecer, na verdade, é um modelo que amplia a cobertura, dá racionalidade nesse tipo de intervenção e tem um impacto muito expressivo na mudança de, da, da condição de vida dessas pessoas. E uma outra coisa também importante na, no Bolsa Família é justamente a articulação via condicionalidades com a saúde e com a educação. Então, vejam. Que aí já estão presentes componentes intersistêmicos muito claros, mas dentro de um programa, ainda dentro de um programa. E não uma abordagem intersistêmica no sentido de articulação de sistemas. Até porque, no caso da assistência social, ainda não existia, né? estava em fase de constituição. Muito bem. Quando a gente pensa no modelo sistêmico, portanto, numa resposta com nível de complexidade maior, num nível de organização maior. Quais seriam esses componentes, as características dessa abordagem sistêmica? Notem que vocês estão reconhecendo, certamente, vários componentes que aparecem no SUS, mas eu estou falando da assistência social. É, que, aliás, se chama SUAS Sistema Único da Assistência Social é, baseado em sistemas, obviamente, isso é tautológico. Ele tem um marco jurídico mais delimitado, porque a abordagem sistêmica, no momento que ela articula vários agentes dentro de uma mesma abordagem programática, ela requer uma definição de papéis. Seja no nível vertical, federal, estadual, municipal, seja no nível horizontal, quando nós temos vários agentes atuando no mesmo nível. Há um o surgimento, um, um surgimento ou a revisão do papel das corporações para o bem. E para o mal, depois eu vou adiante nessa questão, maior definição de papéis aí dos agentes públicos e maior efetividade também. A ampliação do acesso, Porque é uma abordagem mais racional? Essa, essa é uma, uma questão antiga que se conhece muito da saúde pública brasileira, por exemplo, que trabalhadores urbanos ligados a, a segmentos mais estratégicos do desenvolvimento econômico, se tiveram mais acesso... As políticas públicas. No momento da universalização, é um momento justamente de permitir uma distribuição de oportunidades. Né? Há uma presença do modelo de avaliação e de monitoramento, por várias razões, inclusive pelas razões históricas, porque esse é um fenômeno mais recente. Há o controle social, e mais que o controle social, a participação social, porque uma, um componente inerente da política pública brasileira, em termos de política social, é que a participação social ela se dá também na gestão através dos conselhos. Então, é muito mais que uma, uma fiscalização exposta né, do, do que aconteceu e muito mais, na verdade, uma presença no interior dos mecanismos de gestão essenciais para a execução da política pública. Essa é uma singularidade da política pública brasileira. Bom, aí o que nós... Fazendo de novo o meu paralelo com a assistência social, então, nós temos é, um, o Estado como agente aglutinador de, de iniciativas até então não articuladas, né? e uma formação é, programática, desculpem o erro, é, do sistema. No caso, é, a definição da abordagem dos meios e métodos de trabalho, que é o SUAS, e o Bolsa Família, no caso. Ah, como eu falei a vocês, a articulação de programas de transferência de renda precedentes. Né? Então, a lógica, essa, essa pirâmide também vocês conhecem do SUS. Nós temos uma atenção de nível básico, e aí, no caso, eu estou me referindo ao benefício Bolsa Família, 13 milhões de famílias. O um número de, de beneficiários do Bolsa Família, se fosse um país, seria um país grande até na Ásia. Né? Eu estou falando de 52 milhões de pessoas. Nós temos um nível na assistência social, esse segundo nível é intermediário na pirâmide. Nós vamos observar, na verdade, serviços. Serviços diversos, serviços é, de, é, que respondem à vulnerabilidade diversa da, das populações. E temos ainda no nível mais sofisticado, mais acima, de uma complexidade maior. Que é justamente quando as, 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 a, a violação dos direitos já se deu. Então, nós temos, na verdade, uma situação muito uh, agravada de uma demanda, portanto, de um serviço de maior complexidade. Bom, a integração também pode se dar, eu vou falar muito rapidamente, através de ferramentas. Aí nós temos, por exemplo, o cadastro único fazendo uma articulação com vários. vários Agentes por causa de vários programas e várias políticas. Pode-se dar a partir de equipamentos. Quando nós temos equipamentos compartilhados, isso é pouco comum no Brasil, esses são os centros de referência da assistência social. Mas em outros países do mundo, há uma tendência de articulação de é, determinados equipamentos, aí incidindo vários programas, a partir de vários sistemas, porque isso é da conveniência do usuário. Agora, a questão do, do, dos desafios do modelo sistêmico, primeiro é a questão do financiamento. O modelo sistêmico ele tem muito mais capacidade de disputa orçamentária, com certeza, e obviamente consegue perceber melhor as suas lacunas, as suas incipiências, e obviamente tem uma, exerce uma pressão maior sobre a questão do orçamento. Então, a, ela fica sempre percebido as insuficiências orçamentárias. A questão da saúde, o componente tecnológico, ele é pressiona também pela uma demanda orçamentária maior. Mas isso acontece também nas outras áreas. A própria área da assistência social, que tem um componente tecnológico muito menor, também é uma pressão por um investimento maior nesse setor. A questão das corporações. As corporações também são desafios. São desafios porque muitas vezes também elas são por atores sociais com grande capacidade de, de, de organização. É, às vezes, adotarem atitudes conservadoras em relação à evolução dos modelos, evolução dos sistemas. A questão da burocratização, a judicialização, que na saúde é um tema que se discute muito, baixa qualidade dos serviços, um fantasma que ronda, na verdade, a política pública, e as limitações da abordagem setorial. Ou seja, quando nós estamos discutindo a questão dos determinantes sociais, nós estamos discutindo abertamente as limitações da abordagem setorial. Bom, então, o modelo intersetorial, ele poderia responder, portanto, primeiro, a essas limitações da abordagem setorial, dando conta dessas várias questões. Ele é mais eficiente, mas ele tende a ser mais gasto, mais, mais caro, perdão. Por que isso? Isso é uma observação muito é, da minha vivência a, a, de alguns anos do, do governo federal. Mudanças expressivas na política pública, essas que permitem o surgimento de sistemas, seja por causa do um fim da ditadura, de uma ditadura militar, e portanto que se inaugura um novo cenário político-social com é, é, déficits antigos, históricos, em termos de atendimento às demandas da população, são espaços privilegiados para o surgimento e a reorganização de serviços. E reorganização, na verdade, da atenção. A ascensão de forças políticas novas no contexto político também são, também o são. Ou seja, são situações políticas muito singulares para um surgimento e para uma revisão mais aprofundada do modo com que o Estado responde a demandas da população. Mas se é assim também, esta é a mesma força motora da disputa orçamentária. Então, esse negócio de dizer o seguinte: não, nós vamos fazer uma reforma, na verdade. É, mas vamos gastar menos? Na verdade, na verdade, na verdade, não ocorre isso, não. Ocorre o seguinte: essas reformas têm a mesma capacidade de fazer as mudanças de estrutura, de disputar orçamento e ter mais orçamento. Na verdade, são assim que as coisas funcionam. É, segundo a minha observação, estou concluindo. Ah, e, portanto, o efeito inercial da, da, da própria disputa orçamentária, né? quando, se por exemplo, se, se, se extingue um programa, se pega o recurso desse programa e se realoca num outro programa. Não diz, não, isso vai para o ministério tal. Não vai. A não ser que o outro ministério seja uma força política com grande capacidade de atração de recursos. Aí vai, mas vai não só esse recurso, vai recurso de um monte de gente. Né? A... Ah, Tende a haver maior efetividade. Por quê? Porque na hora que se tem uma abordagem intersetorial, uma, a, a, a definição do padrão de qualidade ela sai do domínio do setor e das corporações do setor para um padrão normativo mais externo. E neste caso, então, a nós temos vamos ter que lidar no dia a dia que é a percepção melhor dos usuários a percepção dos outros setores que têm uma opinião e uma observação sobre o que está acontecendo e aí portanto tendemos a ter um, um, uma, uma resposta mais efetiva e aí entra a questão da redução de efeito corporativo eu quero falar da é, corporação todos nós outros aqui como é, vinculados a corporações diferentes né e eu no caso até vinculado a muitas corporações mas então, eu concluindo aqui para a gente poder ouvir o Genilson, apenas dizer o seguinte: a ideia do Brasil sem miséria é justamente ter um esforço intersetorial, onde nós combinamos não apenas a dimensão da política social, mas combinamos também a dimensão econômica. Isso, aliás, é uma coisa muito interessante para nós do setor da política social, que vem a ser o seguinte: muito das metas com as quais se trabalha em termos de política social elas são atemporais. Saúde para todos é um é atemporal. Está certo? É todos. Agora, quando nós estamos falando de metas em termos de economia, e quando nós temos, por exemplo, temos um. Se vamos olhar o que está acontecendo no hemisfério norte, a é terra em transe, né, do ponto de vista econômico, então abalos na economia profundos já alteram as metas de empregabilidade, da capacidade de ascensão e acesso aos mercados. Por causa dos efeitos econômicos deletérios na, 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 na capacidade de aquisição das famílias. Então, é outra história, ou seja, nós vamos trabalhar agora com padrões mistos para definir metas e aferir, na verdade, o sucesso ou o fracasso no atingimento dessas metas. Eu fecho então dizendo a vocês o seguinte: eu acho que o nosso diálogo, portanto, nós estamos nesse momento no Brasil, no momento de uma intersetorialidade, no momento da qual nós estamos já combinando. Dentro de uma mesma abordagem, políticas econômicas e políticas de proteção social, não apondo como adversários nessa, nessa, na, na, na produção dessas políticas, mas integrando essas ações, ou seja, uma inclusão de fato. É, é o nosso diálogo com os outros países, eles estão muito interessados nas várias etapas que passamos interessam os programas, interessam as ferramentas para aqueles países que têm menor capacidade agregada de investimento e de competências, é, interessam os sistemas, sistemas setoriais da saúde, da assistência social, da educação, porque também muitos países estão nesse estágio. Agora para outros países, os BRICS por exemplo, há, há alguns deles pelo menos há uma discussão importante já da abordagem intersetorial, já da articulação intersistêmica, já dos elementos da articulação intersistêmica que já podem estar presentes, inclusive, nos sistemas setoriais que alguns desses países estão é, constituindo. Então, ou seja, o Brasil é uma referência muito interessante, muito rica nos vários níveis, nas várias etapas. E esses países, como nós, também tiveram as experiências vertiginosas de transições muito rápidas, de condições pré-sistêmicas para condições sistêmicas ou até condições intersistêmicas, que é este momento que nós já estamos vivenciando no Brasil. Muito obrigado. A encomenda, no nosso caso, é tomar como referência o documento preparado pela MS, que está circulando aqui entre os amigos e amigas e pensar um pouco essas questões em relação à realidade brasileira. Ah, o início desse documento toma como ideia básica o resultado do relatório da Comissão Mundial dos Determinantes Sociais de Saúde, que, de uma forma sintética, tem a pretensão de melhorar as condições de vida, combater a distribuição desigual do poder, do dinheiro e dos recursos, e mensurar e compreender melhor as desigualdades em saúde. E, antes de começar essa sessão, eu estava olhando ah, as mensagens que estão presas aí nas paredes, e uma delas eu me fixei. Sejamos realistas, façamos o impossível. Essa era a mensagem dos companheiros do Maio de 68 nos muros de, de Paris. Então acho que a gente está diante desse, desse desafio, né? ser, ser realista e fazer o impossível, porque a própria Comissão pergunta como é que essas medidas podem ser implementadas e esse é um dos objetivos do nosso seminário e Seguramente uma boa parte do debate vai passar por aí. Acho que a, o Rômulo já trouxe umas ideias, inclusive a partir do, da experiência dele, que tenta responder uma pergunta que sempre nos preocupa: como o governo governa? Não é? Eu acho que talvez quando possamos responder melhor essa resposta, tra tratar melhor essa pergunta, com uma resposta razoável, a gente possa entender por que, que uma. Proposta como a intersetorialidade em saúde, ou mais recentemente as ações intersetoriais de saúde, que falamos há quanto tempo e tenhamos tanta dificuldade de cumprir. Não é, Paulo? Em 1972, na terceira reunião dos ministros da América reunidos em, no Chile, em que estabeleceram o um plano decenal de saúde das Américas, já estava lá a intersetorialidade. Não é, Antônio Carvalheiro? Pois é. Os mais velhos sabem. Então, a... na Alma Ata também já estava. A OPAS, em 1992, teve uma definição muito precisa de, de intersetorialidade. A OMS, em 1997, também fez a sua. Cada um tem suas definições. Eu poderia dizer de uma forma muito simples: trabalhar juntos para conseguir resultados melhores aquela efetividade que você falava antes. E por que, é que nós não trabalhamos tão juntos para conseguir resultados melhores? Então, o meu papel aqui hoje vai ser fazer um pouquinho mais dessas perguntas, porquanto talvez tenhamos que visitar algumas é, teorias que pensam a ação coletiva, e que essa ação coletiva é, nem sempre é por altruísmo. Né? Geralmente, perpassam interesses em disputas, como orçamento, e cálculos, cálculos de políticos e uma certa inércia que as organizações sofrem e para que elas e suas corporações modifiquem o seu establishment é preciso de certa forma incentivos, recompensas e sanções. Então acho que essas para quem deve ter experiência de governo, ah, eu acho que pode ser uma, uma boa conversa. Ah, nós temos já aqui no Brasil, especialmente com todo esse movimento da promoção da saúde, certos acúmulos que podemos é, dividir, discutir com os companheiros do mundo todo. No próprio Ministério da Saúde, a partir da Política Nacional de Promoção da Saúde, tem várias experiências, como o Programa de Saúde nas Escolas, o PRONACE, o Plano Nacional de Atividade Física, o Comitê Nacional pela Saúde, Segurança e Paz no Trânsito, Programa Território da Cidadania, Teias, enfim, várias experiências. Agora, muitas dessas experiências não chegam nem a trabalhar efetivamente com o um conceito amplo de promoção da saúde, mas reduzem para problemas específicos ou para Doenças específicas, muito mais na perspectiva de prevenção do que efetivamente de promoção. Mas são experiências que estão aí e que podem ser consideradas em termos de uma reflexão específica para a questão das desigualdades em saúde. Então, se nós temos esses, essas questões vinculadas a, a intervenções relativamente simples como prevenção. Um pouquinho mais complexas como promoção, mas para mudar o poder, para mudar as condições de vida, para mudar os recursos e a forma com que se divide o dinheiro no mundo, especialmente lá no Norte, eu acho que temos pontos muito, muito sérios para refletir. A revisão do estado da arte eh, em, em relação ao tema de determinantes sociais de saúde, promoção e desigualdades. Fizemos isso com uma parceria para o Ministério da Saúde recentemente, nos últimos cinco anos, dá uma ideia de quatro mil artigos publicados sobre promoção por ano. E quatro artigos sobre ação intersetorial. Vamos imaginar que nós errássemos um pouco. Em vez de ser quatro fossem 40, ainda assim a diferença é muito pouco. Então, eu acho que, do ponto de vista acadêmico, de, de pesquisa, de acúmulo... Nós temos mais dúvidas do que propriamente é, evidências, como hoje está na moda se falar é, no que se produz em termos de conhecimento. O próprio documento da OMS traz claramente que, Cláudia, parece até que eles copiaram o nosso artigo, que o desafio fundamental é político, não é técnico. Né? E reconhece que muitas dessas questões resultam de um escolhas políticas injustas será que são escolhas de dirigente aquela aquele, aquela célebre expressão vontade política ou precisamos ir além das aparências e buscar o que é que pode explicar essas dificuldades inclusive de se realizar a ação intersetorial por exemplo a o Movimento da Reforma Sanitária Brasileira pensou a saúde na perspectiva da Seguridade Social. Ficamos até felizes, hoje tem o SUAS, como tem o SUSP lá na Segurança Pública, mas como nós conseguimos articular, fazer esta ação intersetorial dentro da Seguridade Social, saúde, previdência e assistência, so assistência social. E se sairmos da, da área da social, vamos dizer, assim, da segurança que nós estamos pensando e pensarmos, por exemplo, a área econômica, quer dizer, que passos nós temos dado eh, no complexo produtivo da saúde, quer dizer, como é que esses tipos de ação são possíveis de serem pelo menos ouvidas em relação às demandas da saúde pelas chamadas áreas sistêmicas ou área econômica dos governos. Então, a própria, o próprio documento da, da OMS traz a perspectiva de sem um envolvimento social mais amplo, é mais difícil sustentar as ações necessárias com os determinantes sociais. Eu diria, sem uma revitalização da sociedade civil e dos movimentos sociais frente às crises dos partidos seguramente teremos dificuldades para avançar nesse processo. Hoje, os partidos já não conseguem tanto mobilizar a sociedade. Então, acho que temos que pensar que, no, se no século XIX, como diz o, o, o Badiou, era o século das insurreições, das, dos movimentos revolucionários, o século XX é o século dos partidos. Talvez lembrando Drummond... O século XXI não seja dos homens partidos. Começamos a pensar situações mais integrais e, portanto, os movimentos que renovem essas práticas da, da política. Então, a, a pergunta de como o governo governa né, pode ajudar a, com investigação, ver um pouco mais desses nós que dificultam a ação intersetorial. Porque uma coisa é a racionalidade formal né, da abordagem sistêmica, por exemplo, e outra é a racionalidade política dos cálculos de quanto eu ganho, quanto eu perco se eu trabalhar junto. Tivemos uma pequena experiência no município de Salvador e que, para um programa intersetorial modular de ação, inclusive trazendo toda a tecnologia do planejamento estratégico situacional, e quando o prefeito chama todos os secretários, todos os secretários aderindo àquela proposta, e depois os, os, os secretários faziam os cálculos por quanto cada um ia querer ser deputado estadual ou vereador e não ia pôr a azeitona na empada do colega, não é? do vizinho. Então, eu acho que essas são questões, porque se nós temos que discutir a realidade brasileira. Na perspectiva da ação intersetorial, nós temos que recuperar, inclusive, que Estado brasileiro é este nosso, que burocracia pública é essa que nós temos e que corporações são essas que nós lidamos. Desde a Lei 8080-90, já tem lá as comissões intersetoriais vinculadas ao Conselho Nacional de Saúde. Não é novidade. Aliás. O próprio documento da OMS diz que a noção de ações intersetoriais não é nova e traz a ideia de saúde em todas as políticas. Eu tive, sob a liderança aí do Paulo Bush, a experiência inesquecível de trabalhar na Comissão Nacional dos Determinantes Sociais de Saúde. E, aquela época, fazíamos uma, uma avaliação, uma análise de conjuntura é, extremamente. Alviçareira, porque a comunidade científica, particularmente na área de saúde coletiva, tinha uma produção de alta qualidade nessa temática. O SUS é baseado nesse princípio que todos conhecemos, de equidade, de gestão participativa, etc. Tinha uma legitimidade internacional, porque a OMS trazia a proposta, e nós fomos o primeiro país que aderimos a esse projeto e criamos a nossa comissão. A possibilidade de incorporar em projetos de governo que estavam iniciando logo depois de 2006. Articulação com a política nacional de promoção da saúde e com o Pacto da Saúde, particularmente o Pacto pela Vida. Possibilidade de colaboração do CONAS, com o quando o Conazem, inclusive, puxou a discussão da promoção da saúde ainda em 1995, aqui no Brasil com universidades, com os centros de pesquisa, etc. Propusemos inclusive a criação de uma câmara de ações intersetoriais para a promoção da saúde e qualidade de vida no âmbito da Casa Civil. Na época, a então ministra era uma pessoa sensível a essa proposta, e o estabelecimento de um programa do Ministério de Ciência, Tecnologia e Saúde, isso de certa forma começou a andar. No entanto, quando nós vamos observar efetivamente as recomendações da Comissão Nacional de Determinantes Sociais de Saúde, são muito mais uma referência de documentos, de textos, do que propriamente uma articulação no âmbito das instituições. Por quê? Os estudos que têm sido realizados aqui no Brasil acerca da, eu vou citar uns dois ou três, da ação intersetorial, dão conta de que a construção da governabilidade se dá a partir de uma gestão fatiada entre forças políticas que se convencionou chamar de presidencialismo de coalizão. Em que há um loteamento, isso não é Jair Nilson que está falando, eu só estou citando um artigo de 1998, de Nojosa, loteamento de cargos do governo entre diferentes partidos, tendências e grupos políticos, um burocratismo, um corporativismo e limites impostos pela política econômica. E algumas dúvidas quanto às formas mais adequadas de planejar, organizar e avaliar essas ações. Então, algumas reflexões que têm sido feitas no Brasil, pelo menos nas duas últimas décadas, dão muito mais sinais de dificuldade do que propriamente de possibilidades. Mas pensemos o impossível. As experiências que têm sido feitas, por exemplo, em relação à redução da mortalidade infantil, a professora Lígia orientou uma dissertação nessa linha. Os representantes que se fazem presentes, indicados pelos, pelas autoridades, não têm poder formal, têm poder formal, mas não têm poder real perdão, para tomar decisões. Escassos recursos para propostas e disputas mal administradas entre segmentos de burocracia para a condução do processo. Então, acho que são elementos a mais que eu queria trazer para examinar mais concretamente em relação à realidade brasileira. E a ausência de incentivos para a ação coletiva e para a cooperação. Eu não queria entrar pela, pela teoria da escolha racional, mas é tentadora a ideia de que certos estímulos e certas, certas sanções para poder viabilizar a ação coletiva ou cooperação teriam que ser consideradas. Em relação ao documento da OMS, para concluir, um minuto. Estou vendo já ele aqui. Eles destacam pelo menos uns três ou quatro elementos que eu não vou poder avançar muito. Quem encomenda a ação e quem toma a iniciativa. Eu fiquei muito feliz ouvindo o entusiasmo do ministro aqui hoje, de que ele vai tomar a frente e vai mobilizar o governo nessa perspectiva. Habilidade de trabalhar com diferentes setores e tipos de organização. Acho que a fala do, do Rômulo nos traz. Metodologias de trabalho. Acho que a saúde coletiva brasileira, particularmente a área de planejamento, gestão, né, avaliação, tem muito o que contribuir sobre formas técnicas de como tocar isso. Mas, insisto, a OMS já dizia que o problema maior não é técnico. É fundamentalmente uma questão de como persuadir, como convencer, como negociar, como ceder ceder aquilo que a gente quer para ganhar aquilo que mais que é, como nós aprendemos lá com, com o Nelson, mediante conflitos, fomentando consensos. E não esquecer uma, um, um textinho recente do nosso querido Mário Testa, quem decide em saúde, publicado na revista Saúde Coletiva, Buenos Aires. E nesse nesse artigo eu vou concluir dessa forma. A pergunta central que ele faz é quem decide? E a resposta pode até parecer óbvia, que é o Estado. É? Daí que eu queria concluir dizendo que a gente precisa repensar o Estado e o Estado brasileiro. Obrigado. Obrigado, Jair Nilson. Antes de passar para debate. É, nessa linha que foi muito bem colocada, eu acho que a, a política de saúde do, do trabalhador tem sido um exemplo, eu acho positivo na área de, é, de, de ação intersetorial. É, nós, nós temos trabalhado conjuntamente é, Ministério da Saúde, Ministério do Trabalho, Ministério da Previdência Social. Assim como representação da, da sociedade, representantes tanto dos trabalhadores quanto dos empregadores, e temos hoje um, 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 é, uma política aprovada e agora um trabalho para torná-la real, para implementar essa política. E um tema que tem se destacado, né, é, é, que estamos em fase final de elaboração de, de, um, de um amplo projeto, é na área de reabilitação profissional e social. Acredito que muito em breve teremos uma, uma política lançada pelo governo dentro desse, de, dessa ideia que você muito bem colocou de um trabalho intersetorial articulado, não apenas dentro do governo, mas com a sociedade. Eu queria fazer uma pergunta ao Rômulo, mas antes de fazer uma pergunta, trazer uma matéria é, muito triste, principalmente na saúde e na assistência para nós, de uma vice-prefeita e uma secretária de assistência social. Dia 29 do 7, ela traz a seguinte matéria no jornal Agora. Morador de rua é louco, afirma a vice-prefeita de São Paulo e secretária Alda Marco Antônio. E aí dentro dessa matéria ela traz bandidos, loucos, viciados em álcool e drogas. Essa foi a definição dada pela vice-prefeita Alda Marco Antônio para moradores de rua. Posso afirmar com muita tranquilidade que moradores de rua que restam em São Paulo são muitos comprometidos com droga, álcool, loucos, disse também a secretária de assistência social. Ontem, quando ressaltava a deficiência de programas sociais, tem mais um grupo de bandidos que transverse de morador de rua. E aí a gente tem depois os direitos humanos que faz uma controvérsia, né? E a gente vê todos os programas. Nós, o movimento hoje né, durante antes dos oito anos a gente era invisível nesse país e depois desse governo Lula e Dilma a gente é visível nós fazemos parte hoje de dois comitês né, o Comitê Nacional de Políticas Públicas para a População de Rua, com mais de nove ministérios né, sediado pela SDH Secretaria de Direitos Humanos e o Comitê Técnico da Saúde da População de Rua, sediado pelo Ministério da Saúde pela SEGEP, Secretaria de Gestão Participativa o que nos traz essa dificuldade e a gente ouvindo, é muita. E a gente parabeniza o governo federal pelos SUAS, né, porque é uma conquista, não só para o governo, mas para nós, para movimento, que é trazer o sistema único da assistência social, como é o SUS. Né? Hoje, a população de rua, nós temos PSF sem domicílio, conquistado em algumas cidades, e os consultórios de rua, que é para trazer de fato as pessoas contra o manicômio nós não queremos mais manicômio nós queremos repúblicas terapêuticas casas de cuidados lugares menores para atendimento dignamente não é verdade e nós temos o consultório de rua é onde, de fato olha aí uma secretária de assistência social e vice prefeito traz uma fala dessa para nós isso é o retrocesso eu acho como você faz um pouco da sua fala na no sua São Paulo vem retrocedendo né e eu queria trazer uma pergunta bem claro hoje não é Dado nosso do movimento, é dado do Ministério da Saúde. Todo, cada três meses está tendo encontros sobre tuberculose de população de rua. Hoje a nossa população é a maior população tubércula desse país. eu queria, simplesmente, quando você fala da intersetorialidade, Rômulo, para nós fazer uma pactuação: a saúde não consegue entrar dentro dos serviços da assistência social para coletar os carros, para fazer. E como a gente fazer isso com o MDS? baixo uma normativa aos municípios, aos estados, para que os agentes de saúde possam entrar adentro. Hoje, a maior população está tubércula dentro dessas casas. Não, não é a gente criticando o serviço, nós temos um grande avanço, mas nós não conseguimos adentrar. E aí vem morrendo. Nós tivemos agora várias mortes e mortes e mortes de tuberculose. E sensibilizar os estados e municípios. Então, como fazer para que o governo federal, né, em todas as áreas, sensibilize? os municípios e estados, porque a população vem morrendo de tuberculose. E essa população é negro, indígena, quilombola, LGBT, cigano, de todas as áreas, que não consegue ainda acessar uma política. Então, Brasil sem miséria é fazer com essa população hoje acesse a isso. É só um pouquinho, um desabafo, e também de como a gente interloca... Obrigado ao Ministério da Saúde por trazer o movimento nesse seminário. Queria contestar esse: é mais caro trabalhar de forma intersetorial? Trabalhar junto é mais caro. Nos três anos de Territórios da Cidadania, a minha experiência não é mais caro. O complicado é a forma como os burocratas elaboram o orçamento. Porque. Uh, o teu orçamento ele é baseado na tua execução orçamentária do ano anterior. E o que, que é mais difícil, o que que, ou o que, que é mais fácil, trabalhar uh, com um município maior, com a população até urbana, uh, do que trabalhar com municípios pequenos, menos estruturados, mais pobres, com população rural, comunidades e povos tradicionais? Esse é o mais difícil. Então, se tu vai tentar articular ações para trabalhar com esse público, com esses municípios mais carentes, justamente com os mais pobres e miseráveis e pobreza extrema, é mais difícil você executar o teu orçamento. E isso te dá um orçamento menor no ano seguinte. Então, é mais fácil eu continuar, tra continuar trabalhando da minha forma convencional nos municípios maiores, principalmente maiores que 50 mil habitantes, quase e na zona urbana. Por isso, o esquecimento do rural ao longo dos anos, o esquecimento dos povos e comunidades tradicionais, a desigualdade, a pobreza. Por isso, o Plano Brasil sem Miséria sendo necessário. Então, eu acho que é, é, teria que mudar é a forma de fazer o orçamento. É uma decisão política mais do que a gente considerar que é mais caro. O Território da Cidadania usou o orçamento dos ministérios, não teve um real a mais para executar durante esses três anos. Obrigada. Meu nome é Isabel Cruz. Estou aqui pelo Comitê Técnico de Saúde da População Negra, da SEGEP, do Ministério da Saúde. A minha, é, a minha pergunta vai direto ao, ao senhor Rômulo Paz. Em termos de medição, monitoramento e de determinantes sociais, é, qual a garantia que o senhor tem de que o Brasil sem miséria é, diminuiu a exclusão social, garantindo o empoderamento das mulheres né, e o empoderamento das pessoas negras? Né? Ou seja,. Que, que dados o senhor tem no sentido de que o Brasil sem miséria está garantindo a inclusão social sustentável, digamos assim? Obrigado. A gente vê que estamos vivendo, de fato, um novo tempo. Agora, se associar à última frase aí do Jarniço de que o século atual não pode, não deve ser o dos homens partidos e que as tentativas da insurreição no século XIX e dos partidos políticos no século XX, onde muito do movimento social entrou para dentro dos partidos e acabaram esvaziados ou cooptados, eu penso que talvez nós precisássemos pensar a ação nossa um pouco no campo no campo que mais nos ameaça. Se nós estamos falando da saúde e igualdade, da saúde e qualidade de vida, da saúde e direito de cidadania, e isso se contrapõe sempre aos interesses econômicos. Talvez está na, estivesse na hora da gente agir dentro exatamente do setor econômico. A maioria das nossas falas e programas vai, de novo, na linha da assistencial, seja na área da própria assistência social, seja na área da saúde, vendo a doença ou os programas ou né, sofrimentos. E não a saúde na sua dimensão inteira de promoção e de proteção. Então, eu creio que hoje, nenhum de nós que está nessa sala pode ser é, excluído do campo de consumidores. Se nós incluímos agora na classe média, no mercado de consumo, 32 milhões de novos brasileiros, talvez seja exatamente aí que a gente precisasse atuar de forma mais forte fazendo a, a tentativa da intersetorialidade, juntando mecanismos de justiça, que já estão aprovados há 20 anos, juntando os instrumentos, aí não só técnicos, mas políticos, de proteção social, que é a questão da regulação, regulação de mercado, regulação de produtos, regulação de serviços. E aí nós estaremos pensando esse novo estado que o Jarnius coloca, e mais ainda um forte. Aparato de comunicação e de mobilização social. Então, eu queria é, anunciar o, a Anvisa, o Imetro e o DPDC assinaram agora em junho uma portaria conjunta, criando um grupo de trabalho Consumo Seguro e Saúde. Outros países na Europa, Estados Unidos Canadá, têm um processo muito forte de regulação dessa insegurança de, de consumo com os acidentes de consumo, alertas rápidos de qualquer produto que ameace né, a saúde da população e o Brasil ainda está engateando, mas na minha avaliação esse é um filão que nós todos precisaríamos incluir nessa discussão de determinantes é, sociais da saúde e mais do que isso, experimentar por esse canal, por esse, né, por esse, essa oportunidade por esse caminho, essa, não, essa nossa tão sonhada intersetorialidade. Obrigado eu olhei para essa mesa e pensei que a gente já estava começando a integrar a Conferência Mundial de Determinantes Sociais com, com a Conferência Nacional de Saúde. Né? A Conferência Nacional de Saúde tem no seu temário, desse ano, é, a saúde frente à seguridade social, que integra a saúde, a assistência social e a previdência. E aí me perguntei cadê a previdência que a gente poder, é, precisava ouvir a Previdência para pensar em integração de políticas. É a Previdência que é, o, que é o grande articulador do dinheiro, é a Previdência que capta o nosso dinheiro, é a Previdência que não repassa o nosso dinheiro para as políticas que precisam ser é, tocadas pelas áreas que não captam dinheiro. Então, assim, é, é, eu acho que integração é um pouco isso que o Jair Nilson já colocou. Aliás, obrigado, Jair Nilson, é sempre bom ouvir você, viu? É um pouco isso mesmo que a, que, a, que a Organização Mundial já colocou, que o Jair Nisson já colocou e que todo mundo já sabe, que é a falta de, de tirar o paletó da vaidade né, e, e colocar os problemas em cima de uma mesma mesa. A população está precisando disso. Eu trabalho particularmente com a população rural e ela está precisando com urgência disso, né? de captação de dinheiro pelas, pelas pelas políticas que chegam até a população rural, que na verdade não é a previdência, é a saúde e mais ou menos a assistência social, e, e enfim, alavancar ações para que a população rural se integre à população urbana, né? ou, ou tenha os mesmos direitos que a população urbana. É isso que eu queria colocar. São duas perguntas. Uma pergunta: se não está mais do que na hora da gente reunir o Conselho de Seguridade Social? que foi aprovado na Constituição de 1988 e enfim ele é previsto pela Constituição e eu acho que é, é, com todo esse processo de conferências e etc nós podíamos e essa é uma ação de governo e é uma ação de Estado. É, a segunda pergunta é que nós da saúde não temos nenhum assento no Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social que existe hoje que foi é, é, articulado desde o primeiro governo Lula. E é fundamental que a saúde participe desse Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social, se é que nós queremos que a saúde tenha sua centralidade nessa, nessa agenda de desenvolvimento. E queria também conversar um pouco sobre, Rômulo, é, eu acho muito estranho, muito estranho, que a gente tenha um, um, um Ministério chamado Ministério do Desenvolvimento Social, que ele seja só assistência social. Na realidade, o que aconteceu foi que nós não, constru... não conseguimos construir essa institucionalidade da Seguridade Social e acabamos tendo um Ministério que chama Ministério do Desenvolvimento Social. Acho que isso é um desafio muito grande para quem hoje ocupa cargos nesse Ministério. Esse Ministério ele não pode o Desenvolvimento Social não pode ser o Bolsa Família. Todos nós concordamos com isso. O desenvolvimento social é muito mais do que os programas de transferência de renda. Como que a gente. Eu acho que esse desafio que você mesmo trouxe para a gente refletir. Como é que a gente muda essa institucionalidade? É, eu acho que esse é um desafio importante, porque se nós consolidarmos, se nós é, que, é, cristalizarmos que desenvolvimento social é programa de transferência de renda, acho que a gente não vai conseguir dar passos largos no sentido de obter o direito à saúde para todos no Brasil. Né? É tão simples quanto isso. Quer dizer, eu acho que. Está muito claro para a gente. Todos os programas universais, eles têm muito, mas são muito mais eficientes, são mais baratos, é, são muito mais efetivos do que os programas focalizados. Entretanto, isso não está claro para os sucessivos governos que nós temos desde o processo de redemocratização. Então, acho que é um, um desafio para nós técnicos, para nós acadêmicos, para nós pesquisadores. Eu acho, é, é, Genilson, não se pode esperar que político não faça cálculo político isso é da natureza da, do fazer político a questão é quais são as forças que dão sustentação e que são de fato mobilizadoras de novas possibilidades em termos de política pública é essa na verdade a questão a questão central quais são aqueles momentos excepcionais que nós podemos fazer revisões profundas ou mudanças radicais em termos de política pública. Então nós tivemos momentos no Brasil e que isso está se dando. Se deu e penso que estamos vivendo um outro momento que está se dando. Agora, onde é que qual é o lugar da saúde neste novo momento da política social brasileira? Essa é uma boa discussão. Qual é o lugar da saúde? E quais são os limites, inclusive, dos avanços que nós já tivemos na na área da saúde? e na, na constituição do SUS, mas para ser sincero, na verdade, há muito tempo a gente tem inovado pouco dentro do SUS. Isso é um, um bom ponto para a conversa e uma questão fundamental, né, para a gente tratar desse assunto. A questão da da, da bom, uma coisa importante também nessa coisa de como governar é áreas e setores que passam a ter grandes orçamentos reduzem muito a sua capacidade de advocacia de novas propostas. Às vezes eu brinco, por exemplo, o Ministério do Desenvolvimento Social, é, que tem um orçamento grande, além da transferência, tem a área toda de serviços de assistência. Eu vou falar um pouquinho disso. É, muitas vezes a pessoa diz assim: "Ó, oh, assistência social tem que fazer uma, uma uma advocacia de determinados tempos". O problema é que quando você cresce muito na questão do orçamento, você passa a ameaçar as outras áreas. Isso acontece com a saúde, isso acontece com a educação, isso acontece também com a assistência social mais recente, e acontece mais ainda com a previdência. Às vezes eu brinco: ministérios que têm é, orçamentos muito grandes eles podem fazer várias coisas, ocupação militar, anexar territórios, etc. Mas advoca-se, vão ter dificuldades grandes para fazer, porque sempre são parceiros fortes demais. Isso vale também para o Brasil. Na hora que o Brasil cresce de importância enquanto potência, a sua relação com os outros países também fica muito mais delicada. É, a questão do, do, do empoderamento. Ah, sim, saúde e assistência social. Nós temos vários problemas na ponta. O companheiro levantou, essa é uma questão correta. Eu acho que mais importante ainda, é, eu acho que quer dizer, o grande nó hoje é a questão das doenças mentais a definição dos papéis, do que cabe à saúde, do que cabe à assistência social. Em relação ao doce mental, para a população de rua. Eu acho que essa talvez seja o principal desafio na ponta para essa intersetorialidade. Eu concordo com você, eu acho que a, a, além das decisões políticas e além da definição de protocolos, juntar as pontas é um desafio enorme. Porque, inclusive, há preconceitos históricos. E de parte a parte. E com muita razão, muitas vezes. Né? O que motivou essa. Essa coisa, essa, essas, essas dificuldades, é, é, tem lá uma história por trás disso. A questão do empoderamento de mulheres e negros, nós estamos constituindo agora os, os indicadores. O que eu posso te dizer em relação ao Bolsa Família, porque o Brasil sem miséria é muito recente. Então, nós estamos definindo a nossa pauta de indicadores de sucesso. No Bolsa Família, a questão do empoderamento de mulheres incluía, inclusive, também pesquisas qualitativas para ver como as mulheres se percebiam dentro do grupo familiar e também na relação dela externamente à família e tivemos um resultado um impacto muito positivo em relação a essa questão agora não está definido em relação ainda ao Brasil sem miséria mas estamos dialogando inclusive com o Movimento Social para que a gente possa é, conseguir refletir na pauta de indicadores qual aquilo que quais são os itens que são fundamentais inclusive para o Movimento Social a questão da inclusão econômica é eu penso o seguinte: olha, a ideia do, do, do Brasil sem miséria ele faz um recorte para uma população de 16 milhões de habitantes, dos quais 46% dos que têm uma renda per capita abaixo de R$ reais estão no campo. Então, na verdade, é uma distribuição desproporcional se nós compararmos com a situação da população brasileira no sentido mais geral. É claro que se é renda nominal. E temos várias conversas que a gente podia fazer uma conversa longa sobre isso. Mas o fundamental é que a distribuição da pobreza e da miséria no Brasil ela incide fortemente na área rural. Então a ideia, portanto, de nós termos circuitos distintos para a população urbana, população rural, num projeto de uma proposta, portanto, de inclusão produtiva. E no caso da população rural, a importância do ATER, né, do, do, desse assessoramento técnico que se faz às famílias. Porque a questão essencial no campo é semente, água, assessoramento técnico, acesso aos mercados, obviamente, e criar, portanto, uma constituição integrada de acesso aos outros bens e serviços públicos. Porque o fundamental para a população extremamente pobre é déficits históricos de acesso a bens e serviços públicos. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Há uma discussão muito grande, toda vez, eu sabia que ia é dar polêmica aqui, quando a gente fala que é mais caro. Não tem problema ser mais caro. Em política social, ser mais caro não é problema. Nós estamos falando de déficits históricos, do ponto de vista de investimento. Então, tem que dizer o seguinte, não, é preciso o Estado gastar mais mesmo. Há uma discussão, uma certa, uma certa tese no Brasil, de que se gasta muito com política social. Né? Há uma tese no Brasil em relação a isso, e forte. Na verdade, o que falta é Estado. Nós temos é déficit de Estado. Não é excesso de orçamento no investimento social. É, então, a questão do mais caro é o seguinte, só para explicar. Quando nós estamos fazendo, na verdade, a construção de uma política nova, a emergência de uma política nova, se observam os déficits históricos, orçamentários, inclusive, em várias políticas que vêm compor essa nova ação articulada. E, obviamente, que a força motriz que produz essa política articuladora produz também uma disputa orçamentária favorável. Isto é justo? Isto é necessário? Então não dá para a gente fazer promessas dizer o seguinte: olha, é, é, nós não vamos investir mais. Ao contrário, aliás, todo mundo tem sempre aquele gráfico de barra dizendo o seguinte: olha o investimento, essa é uma demonstração cabal de compromisso. É, que o Estado está tendo com determinada política. É aquela, aquele gráfico de barras mostrando o aumento do investimento. Na verdade, gente, do ponto de vista político, quando você vai medir um compromisso de um Estado em relação a determinado tema, a primeira coisa que eu pergunto é: mostra-me o orçamento. Porque não existe compromisso sem investimento. Bom, é, só para fechar. É, Lígia, é o seguinte: a questão da transferência é porque a questão do, do Bolsa Família ele se apresenta muito forte em relação à percepção. Na verdade, o sistema único da assistência social ele constitui um conjunto de serviços. Nós estamos falando de 22 programas. Sei que você, você conhece. Agora, obviamente, existe sim. É, você não chegou a falar isso, mas eu falo: existe uma simetria entre, entre o investimento em termos de benefícios e na produção de serviços. Existe sim uma simetria em relação a isso. Agora, isso também acontece pela seguinte razão: porque a questão das transferências de benefícios, ela é um tipo de intervenção rápida, mais simplificada, com grande resultado, e, obviamente, a implementação de uma rede de serviço nós partimos num contexto em sete anos de 800 equipamentos públicos de assistência social para 9 mil. Agora, a constituição dessa rede e a qualificação dessa rede, obviamente, ela é uma etapa mais complexa. Agora, nós já avançamos muito nessa direção. Eu acho que a questão fundamental que a gente está assistindo é o seguinte: existe uma limitação nas abordagens setoriais, existe uma oportunidade política de buscar a superação dessas abordagens setoriais. Agora, a questão é como se faz isso. O que faz o Estado reagir positivamente nessa direção é que é o um nó. Eu acho que o nosso papel nesta conferência é dar visibilidade para esta necessidade e tornar isso uma oportunidade para que o Brasil avance e se consolide nessa direção. Obrigado. Jair Nilson. Bem, eu queria aproveitar a intervenção do Anderson. E pedir a Paulo Bush. Está telefonando? Não. Pra, não queria ser indelicado, mas eu acho que é importante que façam uma revisão de um trecho do documento da OMS, que faz uma afirmação que não tem fundamento científico, de que a prevalência das doenças mentais e o consumo de drogas e álcool associado a elas. Está ligado à violência, ao crime e ao encarceramento. Eu acho que não não cabe no documento do OMS ter uma afirmação desse tipo. Página é, 11. Bom, uh, Neilton, eu acho que a questão da regulação, sim, mas nos últimos dez anos, um professor aqui dessa casa. Esteve trabalhando também com, com o Temporão, e hoje está na Secretaria do Ministério da Saúde, o Carlos Gadelha. Vem trazendo essa questão do, de entrar no, no, na discussão do desenvolvimento e, particularmente, como a saúde não ser pedinte, mas ter uma forma de dialogar de uma outra perspectiva com a área econômica. E é bom, inclusive, a discussão do desenvolvimento. relevo o velho Celso Furtado sobre o mito do desenvolvimento econômico. Então acho que tem que discutir isso. Que uh, uh, nós não queremos um, um desenvolvimento chinês, né? Um texto do do Roberto Passos. Né? Nós queremos preservar a nossa, a no, a, a, o nosso ambiente. Nós queremos ter autonomia. Queremos ter empowerment. Queremos ter liberdade. Então temos uma discussão muito grande com com o desenvolvimento que o, a saúde eu acho que tem tenho um pouco o que dizer. É, acho que a, a, a Lígia trouxe duas propostas bem concretas. Eu acho que a gente pode antes da da conferência mundial batalhar por esses, por esses espaços, né? tanto do do Conselho de Seguridade Social como do, do Conselho Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. Saúde não está não está presente. Agora, eu não, não, não compartilho muito ah, ah, com Rômulo e uma parte da frase de, de Lígia, de que não é só discutir no lugar da política social, é discutir no cerne da política econômica. E nesse particular, eu queria concluir com a brincadeira: em vez do Ministério, eu preferia o BNDS. Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social e o S tem sido esquecido nos últimos anos. Na quarta-feira, agora, dois dias, eu estava reunido com a representação dos aposentados, de todas as, as representações sindicais, e é, é, eles têm uma pauta de 20 itens que nós já atendemos vários deles. Um dos itens é esse, nós concordamos. E esperamos que o resto da da segurança os outros órgãos da segurança também concordem e que nós venhamos a criar é, dentro dessa linha né que é o objetivo desse painel de uma ação intersectorial é, é, não precisamos estar é o é, um único ministério da segurança social mas precisamos agir de forma integrada e eu acho que o conselho é é, é, é um é um locus adequado para nós conduzirmos de forma integrada essas políticas. Então, com, com esse breve comentário, encerro o painel. Agradeço aos palestrantes que foram muito concisos com um tema tão amplo em tão pouco tempo. Obrigado a todos e vamos ao coffee break.